Salve, salve, guerreiros! Com o Monto na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. E dessa vez, da demo Injustice. Vamos lá? Vamos lá, apertei Start aqui. Jogo solo, multiplayer, configurações ou sair. Vamos ver configurações aqui, o que é que tem. A gente vai testar a demo testadinha, cara. Testadinha, só tem áudio e vídeo. Aqui a gente aumenta, vamos aumentar tudo, porque eu gosto de barulho. Lembrando a vocês que esse teste é pelo planetaxbox.com e o nosso canal é Planeta Xbox News, beleza? Aqui no YouTube. Se inscreve. Olha lá, vamos dar uma olhada nessa entrada aí que tá bacana. A música tá bem legal. Multiplayer ou jogo solo? Vamos ver multiplayer? Tem versus. Versus eu acho que é só pra offline aqui mesmo. Por exemplo, se eu tivesse um amigo aqui do meu lado, então a gente jogaria. Ô Batman, que show, hein? Olha a Mulher Maravilha. Vamos dar uma olhadinha nisso aí, cara. Tá muito legal. O Superman. Sua visão de calor. Tá muito, muito, muito. Você já sabe. Olha lá. Flash. Essa logo parece ser do Batman, né? É ele mesmo, ó. Puta, muito show, cara. Muito show. Vamos lá. Multiplayer, como vocês viram, só tem o Versus e é Versus Offline. O jogo solo. Jogo solo batalhas, só tem batalhas no jogo solo. Vamos lá, batalhas. Temos o Batman, a Mulher Maravilha e o Lex Luthor. Aqui embaixo, vamos ver se aparece. Vou jogar com o Batman. Não, jogar com a Mulher Maravilha primeiro, melhor. Ela é mais bonitona. Vamos jogar muito fácil, fácil, médio. Vou jogar médio. Olha aí o Apocalipse. Batman. Então essa vai ser a sequência. Bacana. Bacana o estilo de sequência que vem. Oponente número 1, Mulher Maravilha. Lembrando que está em português. A tradução está em português. A tradução é escrita. Agora eu não... Agradeça a Atena por eu ter... Olha lá. Também está... Agradeça a Atena por eu ter misericórdia. Agradeço a Atena por eu ter misericórdia. Então, também a voz está em português. Vamos lá. Vamos lá, vou arregaçar a Mulher Maravilha. Aprender, ficar em casa. Só uma coisa que eu estou notando, galera. As duas Mulheres Maravilhas são iguais. Não muda a roupa. Não sei se é porque é só a demo, porque você sabe que demo é... Deixa eu dar uma sequência aqui. Será que tem negócio de combo? Deixa eu ver. Tem laço, espada, lista mais golpes, lista de golpes, ó, menu embaixo, lista de golpes com laço, com a espada, ataques de combo, ó lá, XXY, ataques especiais, que é o golpes especiais, o dano dá também, ó, que bacana, dá lá aqui no canto superior direito aqui, ó, dá o dano. Aqui tu aperta o RT, ó. Bacana. Tux. Mudança de estilo. Corrida aérea. Laço na cara. Oh, testando a demo, hein? Injustice. Na cara, filho. Vou pegar a espada. Ganhei? Ah, não. Por isso que eu vi nos vídeos de apresentação, a gente pode usar alguns elementos da tela para poder... Ah! Eu também sei fazer. A gente pode usar elementos da tela, por exemplo... Não sei se dá pra pegar essa coisa do Batman. Oh, tipo uma apelação, então.
Olha lá, a tradução é em português. Você não é pai. Ah, e sim, da Amazônia, então. Ah, meu Deus, na Amazônia é o feminino de cavaleiro, tá, gente? Eu sei. Vamos lá, Lex Luthor agora com sua armadura de... Armadura de palmeiras, sei lá, verde. Verde rosa, mangueira. Ah, maluco. Aí sim, mangueira, hein? Vamos lá, chega voando, garoto, então. Tenho que mostrar minha superioridade ao mundo inteiro? Iniciar. Tá muito os gráficos nos jogadores, nos players, tá muito legal. Dá pra você mudar de lado, ó. Com o LT. Tipo, né? Só pra lavar a louça, então. Não, eu quero a faca. Oh, uma espada. Nossa. Olha só, é sem lutar. Cara, eu não consigo dar. Nossa, que espadada, hein? Tente me vencer, herói. Não pode aguentar isso. Nossa, show de bola, hein? Parece que ela com. Com elástico ela fica melhor. Venci, cara, venci. Você não é páreo pra uma Amazona. Tipo, eu tô vendo que não tem um especial, né? Tem tipo um Mortal Kombat e tal. Quando você ganha. Agora vamos lutar contra o Batman, terceiro oponente, vamos ver. Você pode notar que os gráficos estão muito legais. Tá bacana, eu gostei. Olha o Batman chegando com os morcegos. O Batman é muito foda, né, cara? Olha só. Vou te falar, viu? Iniciar. Ele é um dos super-heróis. Acho que é o único super-herói, né, aqui, né? Pode ver que a tela vai quebrando, cara. Lá atrás já quebrou, né? Nossa. Não, tipo, desce aqui então. Olha lá, ele tentou jogar o negócio mesmo, mas não conseguiu. Ué, ganhei? Ah, não. O helicóptero, cara, da. Não é nem em primeira. Primeira imagem, tá muito legal. Olha lá. Aprendi a fazer esse voo aqui agora, então, hein? Vou voar de novo. Lembrando pra você assistir todas as terças-feiras, as quartas-feiras e as quintas-feiras, sábado, domingo e segundas-feiras. Esta área é minha. Deixa eu pegar, hein? Não pode aguentar isso. Vamos ver. Ah, arregacei. Olha o helicóptero, que legal. Porra, acabou a luz do outro lado da cidade. Puta que show, velho. Voltou. Pô, mano, tô adorando esse jogo. Tá muito louco, cara. As Amazonas fez alguma coisa diferente ali. A textura dos personagens tá muito legal. Tá muito bem feito. É a primeira vez que eu tô jogando esse jogo, essa demo. E pelo que eu tô vendo... Tá dando vontade de comprar, viu, cara?
Tá dando muita vontade de comprar. Esse é o Apocalipse. Fazer um voo, filha. Ah, tá. Quer rodar na frente do carro, então. Toma. Você não é gay. Mostra pra ele a rodadinha. Rodadinha, Mulher Maravilha. Oh, meu Deus. Aí, a rodadinha. O som também tá muito... Olha lá. Ele usou o cenário para poder me bater. Volte pra casa, fracote. Toda vez que ela fala volte pra casa, fracote, aquele negócio cai em cima do carro. Com o Lex Luthor foi a mesma coisa. Essa parte é muito louca, olha lá. Ele vira o mundo, mano. Ah, olha lá. 37 acertos, 34% de dano. Ah, vá que mentira. Olha lá, o corpo dela também se machuca. Isso é que é interessante. Mas isso é só quando ele... Quando ela apanha pra caramba, né? Nossa, o cara está embaçado, hein? Dá na cara dele. Sem piedade. Dá na cara dele. Pensei que fosse. Tipo, ele não deixou nem ela falar, né? Olha lá. Tipo, ele tá com raiva, né? Tá quase, não perde não. Não perde não, Mulher Maravilha, pra gente ver como é que salva. Ah, que lindo Apocalipse. Olha lá. Você os danos dela, mas tá parecendo The Walking Dead praticamente, cara. Mas muito legal. Vamos jogar com o outro agora. Olha lá. Obrigado por você jogar. É bacana. Tá. Beleza. E agora? O que a gente faz? Ah, gente, tô vendo que tá tendo um negócio assim. Eu vou cortar, tá? Vou cortar. Olha lá, vamos ver esse trailer aí. Vou ser sincero com você, tem muitos personagens aí que eu não conheço, viu? Só conheço a Mulher Maravilha, Coringa, Lex Luthor eu conheço. Olha lá, a Lanterna Verde, esse monstro, né? Olha, mano, lembra que... Olha, Homem Águia. Bacana. Olha o Flash. Isso aí é o... Putz, esqueci. Esqueci o nome dele. Tinha ele mais dois e uma menina, se não me engano. Ele faz Shazam. Esqueci. Se você souber, põe aí nos comentários. Tô vendo que você pode usar várias roupas, ó. Olha lá. Você tem modo campanha também, pra fazer objetivos. Olha lá, Homem-Águia. Muito legal. Online player lá. Play match, private match. Tá muito bom. Cara, tá muito legal. É homem água ou mulher águia ali, hein? Olha o equipamento. Nossa, que show, hein? Parece que deve estar debaixo da água. Nossa, muito bom, muito bom. É isso aí, galera, é isso aí. Injustice. Vou jogar com mais um aqui. Vamos jogar com o Batman. Médio. Lembrando, galera, que eu vou
editar os loads e tal, pra ficar mais dinâmico o vídeo e também ficar com menos tempo, tá, cara? Porque é muito tempo. Vamos lá. My name is Batman. Go. Analisa a Atena por eu ter misericórdia. Misericórdia, tipo, bortou, né, na voz, né, cara? Eu tô percebendo isso. Nossa! Bomba, garota! Sem piedade! Engraçado que, tipo, ai, caramba, fiquei no chão, tipo, né, ficar aí, tá muito bom, Lex Luthor agora, hein? Não vou jogar com Lex Luthor porque eu tenho raiva dele, então vou jogar só com Batman, que é a Mulher Maravilha, beleza? Vamos lá. Olha os passarinhos. Mano, o que eu vou fazer com os passarinhos? Vamos lá, vai, rapaz. Ixi, vou fazer nada, fugir. Caramba, velho, eu sou... Bate uma lutando com a poeira, então. Ah, toda vez que ele fala um negócio, cai alguma coisa dali, mano. Cai aquele poste. Aquele poste não pode ver eu falar nada, não, velho. Meus personagens não. Olha lá. Levanta, vagabundo. Não... Deixa eu ver aquele lista de código, cara. Lista de golpes. Cadê? Tem não? Ih, mano. Ah, tem. Atrás X, bate chute, bate chute. Batman venceu, se ajoelha aos meus pés. Fique no chão. Fique no chão. Vou usar esse bordão. Vou fazer assim, salve, salve, guerreiros, com ponto na área. Fique no chão. Vou fazer isso, cara. Agora sim. Esse aí conhece todos os meus golpes. Aqui é outro Batman. Vamos lá. Testando a demo, hein. Pelo site Planeta Xbox. Espero que vocês gostem desse jogo. Eu tô gostando, tá muito legal. Iniciado. Ah, fala sério. Ah, ele tá com os passarinhos.
Olha aí. Nossa, que chifrado, hein? Poeira nova, assim, não me lembro. Tente de novo. Vou tentar. Oh! Vai ver o helicóptero, vai. Ó, oh, tipo um belo combo, hein? 6 acertos. Começando a acostumar com esse negócio. O segredo é apertar os botões, hein? Uau! Eu não consegui dar o especial do Batman ainda, nem da Mulher Maravilha, mas eu vou conseguir dar, hein? Vamos ver. Vai ver o Apocalipse? É. Vamos lá. Missão Injustice. Estamos verificando a demo desse jogo, cara. Saiu ontem pra live. Você pode baixar. Vai lá no Xbox Live, baixa e começa a jogar. Não me lembro quantos megas ela tem. Ah, fica pulando em cima do cara agora. Tem que pular também. Oh, meteu um combo então. Ih, mano, 8 acertos. Tô começando a gostar desse negócio. Mano, imagina isso aqui pegar um combo feroz. Ah, não, toda vez. Tá com raivinha não. Corre enquanto pode. Está com medo. Acho que eu perdi, não falei? Tipo dançando. Muito bom. Eu me divirto, viu? Já era aqui, mano. Ah! Não. Vai, explode. Tem que ser na cautela. Batman e Apocalipse. Moleque, parabéns, Batman. Fique no chão. Gostei, fique no chão. É o seguinte, valeu pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Essa foi a primeira jogatina na demo que a gente fez aqui do Injustice, Deuses Entre Nós. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá seu like, seu favorito aqui embaixo. Se inscreve no canal. Valeu, um abraço e outra, hein? Acessa lá o site em planetaxbox.com. Vai também dar um curtir na página do Facebook lá, Planeta Xbox.
e se inscreve no canal. Aqui é Kubuntu, um abraço, fui galera! Wiki, wiki.